What was that sound? Estou a sentir. Na SIC, o carnaval são 4 dias. Luzes canhoto. De grande cinema. You gotta be kidding. Entre sábado e terça-feira de carnaval, a SIC exibe 16 filmes. E no domingo, em direto, um dos maiores eventos televisivos do mundo. And the Oscar goes to... Oscars 2017. O grande cinema é na SIC.